camisa do Cuiabá de 2016, com pet de campeão da Copa Verde de 2015. Eu tenho muita coisa para falar sobre essa camisa. Do ano passado, 2015, estou gravando 2016. Eu mostrei outras camisas do Cuiabá porque eu simplesmente apaixonei nas camisas que a Tubarão Esportes fez da coleção 2015. Só que eu acho que nada é perfeito como a gente queria que fosse, né? As camisas lindas de 2015, para mim, foram destruídas em 2016. Por quê? Porque em algum momento a Tubarão Esportes, com a diretoria do Cuiabá, quis imitar a Adidas, né, gente? Para imitar a Adidas, não é qualquer uma que imita. Então, eu acho esse layout com essa gola Palmeiras aqui e com essas listras e com esse espaço em branco aqui que para colocar pet, mas eu não sei se tem pet, algum pet aí, eu acho uma cópia muito mal feita. Para começar, como não podia usar três listas da Adidas e duas é pouco, talvez, duas listas são poucas, nós temos aqui quatro listras, sabe? Totalmente desnecessário e over. Acho muita informação também esses risquinhos passando. Não sei por que a Copa Verde não está aqui, sabe? Não sei por que o Unimed Cuiabá, para efeito da camisa ficar bonita, poderia estar aqui, ó. Sabe? Basta um bom senso aí no departamento de marketing e tudo. Quanto aos outros patrocínios, tudo bem. Achei a camisa também. Essa camisa, acho que ela é G. Essa camisa é G, mas o tamanho dela é 4 GG. Ela não veste tão bem como a outra vestia. Aqui, 6 estrelas, ex-campeão mato-grossense, tá? Ok, não acho que a informação para estar atrás da camisa. Acho que a informação para estar de alguma maneira incorporada em algum outro lugar que não aqui atrás. Esse patrocínio aqui do Hightac, acho que é o mesmo do ano passado. O número também não... Olha, eu estou tremendamente implicado com essa camisa. Então eu não vou ver agora qualidade nenhuma nela. E ainda, para piorar, eu não sei por que a Copa Verde, esse pet aqui, ele é sublimado. Eu não sei por que ele não é colado. Sabe? Um pet de campeão, ele tem que ter a sua nobreza, sabe? Se for caro, o clube tem que investir para ter aqui uma coisa coladinha, aquele pet bonito, aquele pet aveludado, talvez até com aquele efeito 3D, e não colocar aqui de qualquer jeito, sabe? Então, assim, é muito mal executada, muito mal feita, tudo. Eu acho que o Cuiabá, pela história que está construindo aí, merecia mais. É isso aí. Muito obrigado.